Essa semana a gente descobriu com que dinheiro eles financiam a amplificação das notícias falsas na internet. Hoje eu quero mostrar para vocês como eles constroem o conteúdo das fake news. É 17, hein? Ah, que desagradável, cara. Vamos lá, hein? Fora as comunas, hein? Comuna fora, hein? O que vocês viram nessas imagens sou eu, a minha filha, uma amiga minha, a filha dela e outra amiga sendo agredidas por um troglodita. Qual a notícia falsa que eles inventaram? Que eu teria ido na churrascaria, no prédio que nós estamos na frente. Qual deveria ser a notícia verdadeira? Primeiro, eu nunca fui nessa churrascaria. Segundo, sou gaúcha, né, gente? Não ia viajar até São Paulo pra comer carne. A notícia verdadeira deveria ser: troglodita agride duas crianças e três mulheres. Pra isso não cair na rede, o dono da van, vocês estão sabendo que ele é um dos investigados, né? Publicou que eu tava do lado de dentro da churrascaria. Eles detestam que eu cuide da minha filha, talvez porque eles não cuidam muito bem dos filhos dele. Estamos vendo uns filhinhos meio desaforados que viraram senador, deputado, por aí. Eu tava comprando fralda e pasta de dente pra Laura. Ao invés de dizerem, bah, que legal, a gente tem uma candidata a vice que cuida da filha, o que que eles fazem? Manuela, no supermercado. Gente, quem é mãe sabe, a gente compra fralda e pasta de dente pra criança no lugar mais perto que tiver, né? Brasileiros que não são cristãos como eu. Que não são cristãos como eu. Essa é a montagem falsa. Como a não laicidade do Estado impacta em pessoas que estão, fazem outras opções, né? Que não da maré, da onda, digamos assim. Então, tu pega um estudante brasileiro que é de religião afro, né? Ele não tem liberação de nenhum dos seus rituais, para nenhum dos seus rituais. Os católicos ou cristãos, como eu, todos os domingos são liberados. Os metodistas, né? Que tem um tema específico com um determinado turno de um dia do nosso calendário útil. Então, acaba que isso prejudica e faz com que brasileiros que não são cristãos, como eu, né, sejam penalizados, não é certo. Essa é a entrevista verdadeira. Eles mentem sobre a minha religião porque não querem falar a verdade sobre o caixa 2 do financiamento das mentiras na internet, né? Olhem que montagem ridícula que fizeram com o vídeo meu. Primeiro, todo mundo sabe que eu tenho 4 mandatos. Trabalhei bastante, diferente do nosso adversário que não fez nada, e sempre defendi a dignidade das crianças. Jamais proporia um material absurdo como esse. Mas além disso, eles não sabem nem montar um vídeo, porque tá horroroso esse vídeo. Meu pessoal monta uns vídeos lindinhos. A hashtag equipe, ó, é só amor. Olhem que montagem mal feita a dessa camiseta. Eu uso camisetas com muitos escritos. Todos eles são maravilhosos e as camisetas também são bem feitas. Essa camiseta é fake. Primeiro, porque eu nunca usei uma com essa frase. E segundo, porque ela é feia demais, né, gente? O que dizer dessa montagem esdrúxula que eles fizeram comigo, com umas olheiras enormes e com tatuagens horrorosas? Vamos falar a verdade. Eu tenho um pouquinho de olheira, eu trabalho bastante, né, gente? Cuido de criança, tem gente que não entende o que é isso, nem debate vai, né? Candidato e vice fugindo até de debate, fazer eleição sem debater. Na época dessa foto, eu tinha uma olheira um pouquinho maior. Quem é mãe e amamenta sabe que a gente fica com a aparência um pouco mais cansada. Eu também tenho tatuagens. As minhas tatuagens são lindas, mas aquelas tatuagens horrorosas eu jamais faria no meu corpite. E as minhas olheiras não são iguais às de um panda, como eles fizeram. Ah, tem mais um detalhe. Eu tava com uma faixa presidencial. Eu sou candidata a vice e não sou golpista, como Temer, que aliás Bolsonaro apoiou durante todo o tempo que ficou na Câmara. Como todo mundo acompanhou durante a campanha inteira, eu sou o alvo favorito dessa galera que faz essas montagens esdrúxulas na internet. Como eles montam as notícias falsas, vocês já entenderam. Agora, a gente quer saber e quer que a Justiça Eleitoral esclareça quem financia essa baixaria não declarada. Se tu curtiu esse conteúdo, compartilha a verdade nas tuas redes sociais e nos teus grupos de WhatsApp. A gente não tem ninguém pagando pra isso.